Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Continuando aqui com nossa série de tutoriais do Odontobografia. E continuando o módulo aplicativo, o que que a gente vai aprender hoje? Dentro do módulo aplicativo aqui, ó, tem um aplicativo, uma rotina aqui, que você salva em arquivo TXT, Norte S Cota. As coordenadas, né? De um determinado ponto que você seleciona na tela do AutoCAD. Eu tenho aqui as coordenadas desse platô, que vai ser o próximo tutorial aqui, ó. Eu quero guardar essas coordenadas em um arquivo. Como é que eu faço? Eu vou aqui nesse aplicativo, ó. Clico nele lá. O que que ele solicita aqui pra gente? O nome do arquivo da tabela. Vou pôr aqui coordenadas do platô. Coordenadas do platô. Deixa eu acertar aqui esse texto aqui. Vou deixar a tabela de coordenadas do platô. Vou selecionar o vértice. Tá? Clico nesse botão aqui, ó, e vou selecionando. Eu vou ativar o endpoint aqui para ele ficar direto aqui. Ok. Primeiro ponto é esse. É todos esses pontos que eu coordenei com o aplicativo coordenar, né? Eu vou guardar no arquivo. Então ele está pedindo os pontos. Ó. A hora que eu encerrar, eu teclo ESC. Ok? Mais esses dois pontos aqui. Aliás, três, né? Um, dois. E o final aqui, da entrada aqui. Tem mais algum ponto? Não. Aperto o ESC aqui. Ó. O Doom já retorna com aquela tela do aplicativo. E já salvou o arquivo. O arquivo é salvo com esse nome aqui, com extensão .txt. Vamos lá no, nesse diretório do desenho que nós estamos. No F. Tabela de coordenadas. Deixa eu procurar ele aqui, ó, pela data. Aí ele aqui. Vou abrir ele para vocês verem como é que é internamente. Ó, número do ponto X e Y, tá? É o formato da tabela. Às vezes você precisa desses pontos. Caso vocês precisar a cota, vocês coloca uma cota aqui no final, vírgula zero, por exemplo. Aí você pode carregar lá, carregar com o comando ponto e trabalhar, ok? Mas especialmente é mais para salvar o X e Y e o número do ponto, ok? Então, esse foi o tutorial de como se usar esse aplicativo tabela de coordenada dentro do modo aplicativo aqui, ok? Valeu, até o próximo.